Bem, pessoal, vamos de Shiba inu nos seu Shiba Token que foi buscar na mínima dessa corretiva alcançada no dia oito de maio. Fizemos a mínima em 8,32. A gente foi bater um suporte muito interessante, testado várias vezes e também que já foi também resistência, que foi testado aqui no dia 8 de setembro como resistência, aí voou para cima e agora. De cima para baixo foi testado como suporte. Deixa eu ver se a gente consegue traçar uma LTA aqui nessa série de fundos que estão ascendentes. Dá para traçar uma LTA aqui nos fundos, linkando aqui os fundos do dia 18 de junho de 22, o fundo do dia 28 de dezembro de 22 e esse fundo alcançado em 8 de maio de 23. Os fundos estão ascendentes porque a mínima. De 18 de junho do ano passado ficou em 714, depois em 28 de dezembro 778 e agora a mínima bateu 832. Fundos ascendentes. Os topos ainda não podem ser linkados, mas é possível que a gente esteja desenhando uma cunha aqui nesse sentido. A partir desse último toque aqui, na MM200 de baixo para cima, depois a gente furou, tocamos na LTA na LTB aqui que está formando a aresta superior agora tocamos na aresta inferior a tendência se essa cunha triangular se confirmar é que a gente volte em direção ao centro gravitacional da nuvem que está se confundindo com a mm200 ali na altura de 1054 nos fatos tem uma reportagem muito interessante da Watcher guru dando conta de que é necessário reduzir o incrível supply de centenas de trilhões de Shiba tokens que estão em circulação, já que para que o sonho de um centavo, One Cent Dream, seja factível, é obviamente necessário queimar mais de 90% desse incrível supply e isso só vai acontecer com a expansão da rede Shibarium. Ou seja, a própria comunidade reconhece que para que o Shiba token alcance um dia um cento de dólar, é preciso. Promover uma queima massiva e isso só vai acontecer se a rede shibarium efetivamente é, gozar de uma expansão exponencial. E isso pode acontecer. É, existe até uma métrica de um entusiasta do Shiba Token feita no Twitter, eu já reportei. Depois eu posso gravar de novo. Em que ele dá os dados comparando com a Polygon Magic, que é a maior solução de camada 2 rodando na rede Ethereum. A Shibarium também vai, vai ser uma solução de camada 2, um roll-up. E ele traça ali uma métrica de queima. É muito interessante e diz que é factível sim queimar esse suprimento todo, essa toda essa circulação de, de Shiba tokens. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Monero XMR, Polkadot Kusama, Matic também. E quem quiser sugerir, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.